कवि हवे बोलो सेदिन हमारे कवि हवे बोलो सेदिन यमार कवि हवे बोलो सेदिन यमार अपराध घुची सुदना में रुचि कृपा बोले हवे हृदय कवि हवे बोलो सेदिन यमार अपराध तिना दी कहिन कवि निज मानि सहिष्णुता
kada taru na ta hoto very fast cooking today she cook for she cook very fast one are qualified yeah two are also qualified but take sannas No, he is now coming ek chakra chakra. Manasarovar finish now. Another lila. Another lila. That one is not gold lila. Okay, translate. Oi. Sita translate. Gurave Gaurachandraya Radhikavi Tadalai Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadabhaktaya Namo Namo नमो महावदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरतिसे नमः हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपीश गोपिका कांत राधा कांत नमस्तुते तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रियम् वृंदावई तुलसी देवई प्रियावई केशवस्य च कृष्ण भक्ति प्रदे देवी सत्तवत्तै नमो नमः भक्ताविहीना अपराधलक्ष्य क्षिप्ताश्च कामादितरङ्गमात्रै कृपामयि त्वां शरणं प्रपन्नं वृन्दे नमस्ते हे नमस्ते चरणारविन्दं वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दं वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दं वृन्दे नमस्ते यामि राधां अरविन्दनेत्रं स्मरामि राधां मधुरस्मितं वदामि राधां करुणावरात्रं ततो मम नास्ति गतिर्न कदापि श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौरभक्तवृन्द हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई ऑफर माय हम्बल रेस्पेक्टफुल दंडवत प्रणाम कृपाद वद्वनि तिल्ला पृष्ठं विष्णुपाद स्तोत्र भक्ति वेदांत सर्वमन गोस्वामी महाराज अनित्यलीला प्रविष्टं विष्णुपाद अष्टोत्तर सदस्य श्रीमान भक्ति वेदांत सर्वनारायण गोस्वामी महाराज समिंटेनियसली ऑफर माय हम्बल रेस्पेक्टफुल धन्यवाद प्रणाम रोडस्वीट ऑफ नित्यलीला प्रविष्टं विष्णु भक्ति वेदांत साई महाराज श्री गुरुविंद गोस्वामी भक्ति रख सिद्धार्थ गोस्वामी महाराज एंड ऑल सीनियर डिवोटीज and all Vaishnavas. Primeiramente, Shivad Bhagavan Maharaj oferece as suas mais humildes e respeitosas reverências aos seus mestres espirituais, Nitya Pravishtam Vishnupada Shri Bhaktivedanta Bhaman Goswami Maharaj e Nitya Pravishtam Vishnupada Pranam Shri Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj. Simultaneamente, ele oferece suas reverências a Nitya Pravishtam Vishnupada Shri Bhaktivedanta Swami Maharaj, Shri Bhakti Rakakshida Goswami Maharaj, Shri Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, Shri Govinda Maharaj, a todos os Vaishnavas e Vaishnavis aqui presentes e convidados. Oi. Dinner, bring Mahaprabhu this time. I think ask Mahaprabhu, né? Gurudeva.
yesterday, you also very nicely celebrated the appearance of Nityananda Prabhu, Nityananda Katha, Nityananda Vijay. And all devotees, they very nicely glorify about Nityananda pastimes. Então ontem nós tivemos uma bela celebração do aparecimento das glórias de Nityananda Prabhu e ouvimos as diferentes vozes falarem docemente sobre as Nityananda Tattva e as glórias de Nityananda Prabhu. So many pastimes of Nityananda Prabhu, Nityananda Katha. I told even Naman Das Thakur, he was going to write about Gaur Lila Katha, but when he absorbed to write Nityananda, then his grantha completely full of Nityananda Katha. Então as glórias de Nityananda Prabhu são tão extensas, Maharaj ontem ele falou algumas delas. Shri Brindavan Das Thakur, quando ele começou a escrever a sua escritura Chaitanya Bhagavat, ali ele começou primeiramente a glorificar Nityananda Prabhu, mas como ele ficou completamente absorto, quando ele se deu conta, a toda o Chaitanya Bhagavat tinha sido quase completo somente com as glórias de Nityananda Prabhu. Why? Because Nityananda Prabhu is Akhanda Guru Tattva, that is called Baladev Tattva. Então, porque Shri Nityananda Prabhu, ele se chama Akhanda Guru Tattva, que é Baladev Tattva. Akhanda means undivided Guru Tattva. Akhanda Guru Tattva, Baladev Prabhu or Nityananda Prabhu. Aquele Akhanda Guru Tattva, que é Baladev Prabhu ou Nityananda Prabhu, ele é completamente indivisível. Ele é um... Without the mercy of Gurudev, any method, we cannot enter in bhakti. Sem a misericórdia de Shri Guru, não existe nenhum método pelo qual uma pessoa possa alcançar o bhakti. So, Nityananda Prabhu or Baladev Prabhu is giving all kinds of power, potency in our heart, chit potency, that is called chit bal. Por isso, Shri Nityananda Prabhu ou Baladev Prabhu, eles nos dão misericórdia deles na forma de potência, chit bal, potência espiritual. And Krishna is called Sachidananda, Sat Chit Ananda. Então Krishna ele se chama ele é Satchidananda. So Sambit and Sandhini and Ladini, three potencies there are. Então ali existem três potências, Sambit, Sandhini and Ladini. Sambit Shakti Adhishtatri Devata, that is called Krishna. Krishna is called the presiding deities of Sambit, all kinds of knowledge. Então Krishna, ele é a deidade adorável de Sambit Shakti, que tem todo tipo de conhecimento transcendental. Srimati Radhika, she the presiding deities of Radhini, Ananda. Srimati Radhika, ela é a deidade adorável que está aqui, ali de Ananda, que é todo tipo de bem-aventurança transcendental. Because Srimati Radhika, she is called Krishna's pleasure potency, Ananda Shakti Sarupini, Srimati Radhika. Srimati Radhika, ela é a potência do prazer de Krishna, ela se chama Ananda Sarupini. Ar Baladev Prabhu, is called the presiding deities of Sandhini. Então, Shri Baladev Prabhu, ele é a deidade adorável de Sandhini. So, without the mercy of Baladev Prabhu, Guru Pada Padma, any method, Bhakti Devi will not manifest in our heart. Então, sem misericórdia de Baladev Prabhu, Shri Guru, no nosso coração, Bhakti Devi nunca irá se manifestar. Baladev Prabhu, he holds two things in his hand. Então, Baladev Prabhu, ele segura dois objetos nas suas mãos. What is that? Que são? Confusion. You don't know? Olá, português. Plow and club. Então, Shri Baladev Prabhu, ele segura nas suas mãos um arado e um club, que é uma massa. Because his name is called also Haladhar. Hala dharayati iti haladhar. Hala means plow. Então um dos nomes de Shri Baladev Prabhu também é Haladhar, aquele que segura o arado, que arado, hala é arado. As like farmer, cultivate the fields first with his plow. Então assim como um fazendeiro, ele vai cultivar a terra primeiramente com arado. In the same way, Baladev Prabhu, he cultivates the heart of all the living. Então, da mesma forma, com o seu arado transcendental, Shri Baladev Prabhu, ele cultiva o coração de todas as entidades vivas. Understand. Have you seen farmer or not? Vocês já viram fazendeiros fazer isso ou não? Then, when farmer, he cultivates the field with the plow, then big stone and coming.
Então, quando o fazendeiro ele começa a cultivar a terra, primeiramente ele tira grandes pedras ou grandes objetos da terra. And then farmer, he also crushed all the big, big stone or everything with the plow. You know what is it called? What is it called? Plow. Então, e com a sua massa, né, o fazendeiro, de cada país, de acordo, ele vai destruir aquela, fazer, transformar em pedaços cada pedra gigante que ele vai achando. In the same way, Baladeva Prabhu, he destroyed all kinds of unearthed, unwanted things in the heart of the living entities. Então, da mesma forma, Shri Baladeva Prabhu, assim, por meio desses, dos seus dois objetos transcendentais, ele vai destruir todos os anatas no coração das entidades vivas. There's only four kinds of unwanted things, unearthed, in the heart of the conditioned soul. Então, especialmente, a alma condicionada, ela tem quatro coisas indesejáveis no seu coração. Understand? What is that? No or not? Who knows? Hola. Sarubhram, first Sarubhram, illusion of your own transcendent consciousness form, Sarubhram. Então, primeiro, das quatro coisas indesejadas, a primeira é Sarubhram, que é a falta de conhecimento ou a confusão em relação a quem nós somos, a nossa Swarup, qual é a nossa identidade eterna. You are not this body. You are the eternal servant of Krishna, Jive Sarva Krishna Nitya Das. Então, vocês não são este corpo, vocês são os servos eternos de Krishna, Krishna Nitya Das. Sarubhram. Hidaya Durbala. Weakness, the heart. Vida Durbala, que é o segundo, uma dessas quatro coisas indesejáveis, é a fraqueza de coração. Understand? For this regard, conditioned soul, many kinds of lust, anger, enviousness, stupid nonsense, many kinds of things are come. Por it's isso, called weakness of the heart. Hidaya Durbala. Então, a fraqueza do coração, ela se manifesta de forma diferente, como luxúria, ira, inveja, diferentes sentimentos assim, baixos que a entidade viva tem. Then third, asat trishna, hankering to enjoy the material sense gratification. O terceiro é asat trishna, que é essa sede, essa vontade de se satisfazer com os objetos deste mundo. Asat means enjoy, which is not truth. Trishna means thirsty, thirst. Asat significa aquilo que não é eterno, que não é verdade, que não é verdadeiro. E trishna significa a sede. Então, a sede por aquilo que não é eterno. Our fourth aparad offenses. O quarto se chama aparad, que são diferentes tipos de ofensas. Nama aparad, dham aparad, seva aparad, vaishnava aparad. Como nama aparad, ofensa aos nomes, santos nomes, ofensa aos lugares sagrados, ofensa aos vaishnavas, ofensa ao serviço devocional. Then Vishwanathaya Madhurya Kadambini again also explain duskriti utta anartha, sukriti utta anartha, bhakti utta anartha, then aparad utta anartha. Então, no seu livro Madhurya Kadambini, Shri Vishwanatha Chakravitaka, ele expande, ele explica, né, como existem esses outros anatas, eles se expandem com anatas que são devido a atividades pecaminosas passadas, atividades piedosas passadas, atividades que vêm de anatas que vêm de bhakti, anatas que vêm de aparat. In the same way, Baladeva Prabhu, he destroys all kinds of unearthed from the heart of the living. Então, dessa forma, Shri Baladeva Prabhu, ele destrói todos esses tipos de anatas do coração das entidades vivas desse mundo. In Krishna Lila, Krishna, he killed many demons. Most of the demons, Krishna, he killed. Então, em Krishna Lila, Shri Krishna ali matou a maioria dos demônios que estavam ali. Putana, Agasur, Bakasur, Tenavarta, Sakatasur, many demons Krishna killed. Então, Maharaj, que eu vou te falar, diferentes demônios foram mortos por Krishna durante os seus passatempos em Braj. Mas Baladeva Prabhu, first he killed which demon? Dhanukasur. Mas o primeiro demônio... That is called Gardhvasura. Gardhvar means his word. Donkey. Mas o primeiro demônio que foi morto pelas mãos de Shri Baladeva Prabhu se chama Dhanukasur, que também se chama Garbhadasur. Gardham then is significance of darkness, ignorance. Então esse demônio libera a personificação da ignorância, da escuridão. And completely stupid nonsense also, rascal.
E esse demônio é completamente assim, sem noção, ele é completamente uma pessoa completamente baixa. Male deer running behind the male donkey. Runs behind the sea donkey. Então, por exemplo, o asno, ele corre atrás da mula. Mula. A sea donkey with her hind legs beating his mouth. So much fame, blood coming. But still, he donkey, he runs behind the sea donkey. Então, e o asno, ele, mesmo sendo chutado repetidamente pelas patas traseiras da mula, ele, a sua boca sangra, mas ele ainda assim continua. The conditioned soul as like he donkey. Our Maya sees sea donkey. Então aqui nós vemos que a alma condicionada ela é como o burro e Maya é como a mula. Svardhisika Baladev Prabhu, he killed donkey. Donkey, the personification of ignorance, stupid, nonsense, rascal, everything. Então por isso que nós vemos que Baladev Prabhu ele mata Dhenukasura, que é a personificação dessa ignorância, de tudo que a ignorância representa neste mundo. Then Baladev Prabhu also killed one demon, he is called Divid Banar. Também Shri Baladev Prabhu, ele matou um demônio chamado Divida Banar. É um gorila. É um gorila. É, very powerful, gigantic body. Então esse gorila era extremamente poderoso, ele era gigantesco. Actually, Divid Banar, Ramlila, and he is the servant of Lord Ramachandra. Então, nos passatempos, durante os passatempos do Sr. Ramachandra, esse mesmo gorila, Divid Banar, ele era o servo do Sr. Ramachandra. So, many questions will come. He served direct Ramachandra. So, why? He also coming in Krishna Lila and in the form of Divid Banar. Então, talvez alguém possa se perguntar, mas como é possível que esse gorila, esse Divid Banar, ele serviu o Sr. Ramachandra diretamente, mas agora ele está aqui nos passeios de Krishna com a mesma forma, mas com uma natureza meio que demoníaca. Divid Banar, that gorilla, he served Lord Ramachandra very nicely, with his physically served Lord Ramachandra many ways. Então, Divid Banar, ele serviu o Sr. Ramachandra com seu corpo fisicamente de diferentes maneiras. But he always quarreled with Lakshman. Mas ele sempre brigava ou se desentendia com Lakshman. Ramachandra is Bhagavan, and Lakshman is Guru Tattva, Balarati Tattva. Então, o Sr. Ramachandra é Bhagavan, e esse irmão Lakshman, ele é Guru Tattva. Ramachandra many times told to him, hey, Divid Banar, don't quarrel with Lakshman. Lakshman is my heart and soul. Então, muitas vezes, o próprio Ramachandra dizia a Divid Banar, oh, Divid Banar, por favor, não brigue com Lakshman, ele é meu coração e alma. Krishna Lila, Baladev Prabhu, Baladev Prabhu is the second body of Krishna. In the same way, Ram Lila, Lakshman is the second body of Ram. Então, da mesma forma que em Krishna Lila, Baladev Prabhu é o segundo corpo de Krishna, digamos, Lakshman também é, ele não é diferente do Sr. Ramachandra, é como o segundo corpo do Sr. Ramachandra. Another Lakshman is called Guru Tattva. E também, Lakshman, ele é este Guru Tattva. That means you dishonor to Guru. So how Krishna will protect you? Então, por desrespeitar Shri Lakshman, uma pessoa está desrespeitando o Guru. Então, como Deus vai proteger tal pessoa? So for this regard, in Ram Lila, Ramchandra, he took everybody with him and attend to Sankit Dham, Ajodh Dham. But he did not take to Gorilla, what is his name? Divid Banar with him. Because he criticized or envious with Lakshman. Então nós vemos que quando o Sr. Ramachandra encerrou seus passatempos neste mundo, ele levou todos os seus associados para a Yoga Transcendental Eterna, mas ele não levou este gorila do Divid Banar, porque ele tinha inveja, ele não tinha fé, ele desonrava Shri Lakshman, que é Shri Guru Tattva. So for this regard, he committed, and at Divid Banar, he committed lotus feet of Lakshman. Then slowly, and he committed offenses all the devotees. Então nós vemos aqui que Divid Banar ele cometeu ofensas aos pés de lótus de Lakshman e gradualmente aquela ofensa se estendeu aos pés de lótus de todos os devotos. And then he had completely contaminated with anarthas, unwanted, the last anger coming.
E gradualmente o seu coração ficou completamente infestado de todos os tipos de anartas, como inveja, luxúria. Then he associated with demons. E por isso ele começou a se associar com os demônios. So Krishna Ramlila too, still he was staying in Krishna Lila. Então desde Ramlila ele permaneceu vivo, né, até Krishna Lila. Then Divid Manav he associated with Duryodhana, Dushasan, demon. E durante todo este tempo ele se associou com diferentes demônios como Duryodhana e Dushasan. But Baladev Prabhu is very merciful. Then Baladev Prabhu he also killed to him. Mas Baladev Prabhu é extremamente misericordioso e por isso ele matou este Duryodhana. Divid means is what? Divid means dual. Vid means knowledge. Então aqui o nome desse gorila, ele é muito significativo. Ele fala, ele duit significa duplo, assim, digamos, dual. E divid é uma concepção. Né? Yeah. That means, and he loves Lord, but criticizes the servant of Lord. Então essa concepção dual significa o quê? Ele adora o Senhor Supremo, mas ele critica o devoto do Senhor Supremo, o servo do Senhor Supremo. Divid Varna, so Divid. And he served Ramchandra, but he criticized to Lakshman or other devotees. For this regard, he's called Divid. Então o nome dele é Divid porque ele adora o Senhor Ramchandra, mas ele critica Lakshman e outros devotos. So very carefully. If you want to shuddha bhakti, very carefully, perform bhajan and sadhana. Então, por isso, se vocês desejam alcançar ou receber shuddha bhakti, cuidadosamente pratiquem. So, Nityananda Prabhu, now he's coming. Nityananda Prabhu is giving mercy to everybody. Então, Nityananda Prabhu, ele dá misericórdia a todos. So far, the bhakti man, Thakur Sangdhin, Kabe Nityananda, More Kori Daya, Charaibe More, Visayero Maya, Diani Job Choronero Chaya, Namero Hatete Divenayo Dikar. Who will give a qualification to chanting holy names? Nityananda Prabhu, Guru Padma. Então, a personalidade que irá nos dar a qualificação para cantar os santos nomes é Shri Nityananda Prabhu, que é Guru Pada Padma. So, saying, Kobe Nityananda, More Kore Dia, Charaibe More, Visayero Maya. And perform all kinds of attachment of the material sense gratification, the Vishaya Maya. Então, por isso aqui se diz, Charaibemor Vishaya Maya. Esse Nityananda Prabhu, ele vai me liberar de toda a tendência de desfrutar de objetos deste mundo material. Trinadikahin kabe nijamani sohishnuta giv, sohishnuta gun hidayati mani. Amani manado, sabkali omni manado, bhakti man thakur jini. When I will become very humble, more than the bread of grass. Então aqui, Shri Bhaktivinoda Thakura, ele ora pela misericórdia, entendendo para Prabhu, oh, que pela misericórdia dele, eu irei me tornar mais humilde com uma palha, num pedaço de grama na rua. Gurudev told one very nice, beautiful story, just I remember. Então Gurudev, ele contou uma história muito bela. Once one brahmachari, he came and he was staying in that temple. Então uma certa vez, um brahmachari, ele veio e começou, ele ficou no templo. He has vast of knowledge, many kinds of his qualifications. Ele tinha muito conhecimento, ele era qualificado de diferentes maneiras. But he is neophyte. Mas ele era neófito. So, one day he asked Gurudev, I will stay in temple, what is my service, what is my job, what to do here? Então um dia ele perguntou ao Gurudev, Gurudev, eu estou ficando no templo, por favor, qual é o meu dever aqui, qual é o meu serviço aqui? If you stay in temple, you have to take one responsibility, service. Se uma pessoa permanece num templo, ela deve tomar algum tipo de responsabilidade, serviço ali. Then Gurudev very simple, Guru, he knows the heart of all the heavens. Então o Guru, ele sabe de tudo, ele conhece o coração de todos os seus discípulos. Gurudev told, okay, every day, to bring water from the Ganges and offer to the Thakurji, a pujari. Pujari will be, what is it called? To worship Thakurji with the water of the Ganges. Então, Gurudev, ele falou, você vá todos os dias, vá até o Ganges,
Traga água do Ganges, dê ao Pujari, e o Pujari vai utilizar aquela água para diferentes tipos de adoração que ele faz da deidade. Then Brahmachari, every day he used to go after Mangalarti, he used to go bring some water of the Ganges. Então, aquele Brahmachari, ele costumava, né, ir ao Ganges todos os dias depois do Mangalarti, trazer aquela água do Ganges. Yes. He was very proud of his own qualification. Ele, na verdade, ele tinha muito orgulho, um certo tipo de orgulho em relação às diferentes qualificações que ele tinha. This is the nature. Prabhuta pai kai modana hoi. Tulsidas Ramchalita Manas also saying. If you little bit some qualification will come, that time you think, I am very pop, I am very great. Então, Shri Tulsidas explica que uma entidade viva neste mundo, talvez ela desenvolva um pouquinho de uma qualificação em alguma coisinha assim, e ele naturalmente pensa que ele é o melhor de todos. In the same way, that Brahmachari little bit is arrogant. Então, da mesma forma, aquele Brahmachari, ele era um pouquinho assim, orgulhoso, meio arrogante. Sometimes, he brings water little bit late. Às vezes ele trazia água um pouquinho atrasado. Then, Pujari, his chastisement. E o Pujari o castigava. Bhakti manifests in your heart or not? How will you know? When you, these types of qualification will come. Então, Bhakti, se Bhakti se manifesta ou não, nós iremos saber se esse tipo de quando esse tipo de qualificação se manifestar nos nossos corações. What qualification? Qual qualificação? Tolerate the chastisement of Guru Vaishnava, then you see, little bit Shraddha Bhakti is coming. Então, quando o discípulo, o seguidor, o devoto, ele receber e aceitar o castigo, né, dos Vaishnavas, então ali pode-se dizer que Bhakti, que um tipo de estrada de fé está se manifestando no coração dele. My Gurudev Bhavan Goswami Maharaj, if any new Brahmachari coming and saying, Gurudev, I want to stay in temple. Então, Shri Bhavan Goswami Maharaj, o Gurudev Maharaj dizia que quando um Brahmachari novo chegava no templo, then Gurudev told, really, you want to stay in temple? Shri Maharaj ele dizia, de verdade você quer ficar no templo? If you want to stay in temple, you have to need two qualifications. Se você quer ficar no templo, você precisa de duas qualificações. Well, what is that? Mas quais são as qualificações? What are the two qualifications? Remember? Humility. What is Krishna Kripa Jalodal? Or Babaji Maharaj Vaishnavir Gal? You understand? That means my uncle. Krishna Kripa Brahmachari, he is the temple commander of Devananda Kodi Mata. And that time, temple is not so much opulence. Or in our Devananda Kodi Mata temple, always is whatever, 200, 300 Brahmachari and Sannyasi. Understand? And sometimes so outside, devotees coming, sometimes 300, 400. But cooked for 200, 300. Then when coming more, so how to cook that time? That time they make the dal and make the pour the water. And what water? Food and little salt. You cannot find out the dal, only water. Rasa. Então Maharaj está explicando que essas duas qualificações são Krishna Kripa Jaler Dal e Babaji Maharaj Irgal. Que significa o quê? Na época, na Maharaj, o tio dele, que é um sannyasi chamado Jipad Madhusudan Maharaj, ele é o comandante do templo de Devananda Gaudiya Mata em Navadvipa por muitos, muitos, muitos anos. Então, até hoje. Então, antigamente, hoje em dia também, o templo sempre tinha mais ou menos 200 ou 300 brahmacharis. Então, ele era encarregado de tudo e também da cozinha. Então, ele cozinhava dal, por exemplo, para todos os devotos, mas havia muitos visitantes que estavam por aí que vinham. Então, às vezes, eram 400, 500 pessoas. Então, dependendo da quantidade de pessoas que chegavam, o dal já estava pronto, não tinha como fazer mais dal, cozinhar mais. Então, ele simplesmente esquentava a água, botava um monte de água no dal e sal e haribo. Era isso. Se você achasse um pouquinho de dal, era boa fortuna daquela pessoa. Or one Vaishnava in Devananda Gaudiya Mata is very bhajanshil, but every day he chanted 3 lakh holy names. I saw him. But if anybody come late Harikatha or Kirtan, he would become very angry, chastisement. Então Maharaj está dizendo, ele se lembra que havia ali no Devananda Gaudiya Mata um Babaji Maharaj que ele era muito sério em Bhaj, ele cantava 3 lakh holy names por dia.
Mas se algum devoto, brahmachari, algum devoto chegasse atrasado, Kirtan ou Harikata, ele ficava muito irado. And Babaji Maharaj, every day, first he also come, and Kirtan, and if anybody not come on time, he will become very angry. Então, Babaji Maharaj, na verdade, ele era o primeiro a chegar no Kirtan, então todo mundo chegou atrasado. These types of bhajansil Vaishnava, you did not see. Então, if I tell you, you cannot understand. Ele castigava duramente aqueles que chegavam atrasados no Kirtan, no Harikata. Então, Maharaj está dizendo, esse tipo de Vaishnava hoje em dia, tão sério, tão dedicado a bhajan, é muito raro de se encontrar. Now coming, excuse, no excuse, I'm cooking, I'm Gurudev also, Nand Goswami Maharaj, very angry. Before he is coming, he was not coming in the class, then he become very angry and heavy chastisement. Então, Maharaj está dizendo que né, não havia nenhum tipo de desculpa, estou cozinhando, estou atrasado, nenhum tipo de desculpa, até Shiva Gurudev, Shiva tentando Nand Goswami Maharaj também, não tinha nenhuma desculpa para uma pessoa chegar atrasada ao Harikata ou Kirtan. Heavy chastisement. I remember Nitananda Dasi, heavy chastisement to him. O Maharaj está se lembrando quando o Gurudev veio ao Brasil em 2003, no dia de ontem, né, do Nitananda Trayodashi, ele deu muita misericórdia na forma de palavras extremamente duras a Sundarananda Prabhu. So now coming to the Brahmachari, which Brahmachari? Who brings the water from the Ganges? So one day, he brought water too late, then Brahmachari chastisement. Então, esse Brahmachari, né, o serviço dele era trazer água do Ganges todos os dias, mas às vezes ele ficava, ele se atrasava, ele não precisava muita atenção, e ele era castigado pelo Pujari. If bhakti not manifest in our heart, very difficult to what is called? Tolerance of the chastisement. Então, a natureza de bhakti é que se uma pessoa não desenvolve, se bhakti não se manifesta no coração de uma pessoa, aquela pessoa não tem a capacidade de tolerar o castigo do Vaishnava. Sometimes what is it? Maharaj, chastisement, little bit chastisement, very difficult to tolerate to you. Então, às vezes, Maharaj está dizendo, às vezes devotos pedem para ele que castiguem, que ele castigue eles, mas ele diz, não, se eu castigar você um pouquinho, você, é muito difícil que você tolere. Rice cooked or not? How do you know? Who cooked rice? Raise one hand. Quem cozinha, quem sabe fazer arroz aqui? Rice cooked. Levantem a mão. How do you know the rice cooked? Como você sabe que seu arroz está cozido ou não? Just take one rice, then press your finger. If the soft, then you think rice cooked. Então você simplesmente pega um arroz, se aquele arroz estiver mole assim, ele tá pronto. Todo o resto está pronto. You are not taking all rice, press, making halwa. Você não vai pegar todo o arroz e testar todo assim, não vai ficar uma halwa, né? Então só um pronto. In the same way, bhakti sraddha manifest in your heart or not, Guru Vishnu little bit. Taking test. How do you taking test? Little bit chastisement, then take it, looking. Yeah, how much his sraddha is coming or not. Então, da mesma forma, Guru e Vaishnava, eles testam, né, para ver se Bhakti está se manifestando no coração do devoto. Esse Bhakti ou Shraddha está se manifestando. Então, eles pegam, né, um grãozinho de arroz, eles fazem, eles dão um castigo e se aquela pessoa tolera ou não, esse é o teste. So, now coming in this way. That Brahmachari, they win the, what is called, Pujari. Chastisement the Brahmachari, then Brahmachari thinking, oh, I will not stay in temple. Então agora, este Brahmachari, quando ele era castigado pelo Pujari, ao chegar à tarde com a água do Ganges, ele pensava, oh, eu não vou ficar nesse templo mais. I return back my home. Ele ia voltar para minha casa. But how will go return back home? Mas como eu posso voltar para casa? Just early in the morning, excuse, to bring the water. So he took the clay pot and going to fetching water the Jamuna or Ganga. Então, um dia pela manhã, ele simplesmente, né, ele usou aquela atividade que ele fazia, o serviço que ele fazia todos os dias como uma desculpa. Então, ele pegou aquele pote para ir pegar água do Ganges. Then he left that the clay pot on the bank of the Ganges. Mas ele deixou aquele pote de barro ali na margem do Ganges. And then clay pot start to speak. Mas naquele momento, o pote de barro começou a falar. Hey, Brahmachari, are you listening? Listen, come here. Então o pote de barro disse, oh, hey, Brahmachari, vem aqui, pera. Ouça. After 1,000 births, now you took shelter, lotus feet of Guru and servicing. Why you are giving up and going to again Maya?
Então, aquele pote de barro disse, obra Macharya, depois de milhares e milhares de vidas, você está aqui no templo, engajado em serviço, por que você vai voltar para Maya? Where will go? Para onde você irá? And if you stay Guru Vaishnava, then Guru Vaishnava protects you from Maya. And if you give up Guru Vaishnava, then you will go Maya. Maya will be heavy chastisement. Se uma pessoa permanece com Guru Vaishnava, eles irão proteger aquela pessoa de Maya. Mas se uma pessoa abandona Guru Vaishnava, Maya irá castigar aquela pessoa duramente. Then Klepa told, okay, you may go your home, no problem. But first listen my life history. Então, o pote de barro ele disse que você pode voltar para casa, não tem problema, mas primeiramente ouça a minha história. Clay pot told, hey Brahmachari, listen, before I was earth, what is it called? Earth, dust. Então, aquele pote ele disse, ouça Brahmachari, eu primeiramente, no começo da minha vida, eu era simplesmente a terra. And I was the earth and in this bank of the Ganges. Eu era essa terra presente aqui nas margens do rio Ganges. Then one day, one potter, he came here and he cleaned and then this dirt or clay brought in his home. Então, em um dia, aquele que a pessoa que faz os potes, oleiro. Então, ele pegou essa terra, e me levou para sua casa. Then he put me the gorgeous rays of the sun. E ele me deixou ali os raios quentíssimos assim do sol. 2, 3, 4 days put in the sun. Por 2, 3, 4 dias eu permaneci ali debaixo daquele sol. Then that time completely dry. Naquele momento eu fiquei completamente seco. Then he also took one, what is called, stick and beating. Ali depois ele pegou um pau e começou a me bater. Then he made me completely dust. Ali com aquela atividade ele me transformou em pó. And then put water. Depois ele botou água. And then with the hands, legs, punching to me. Com seus braços e pernas ele me batia. Have you been seen? Vocês já viram o processo? Brindavan. You see that they are also making this, how they are making this. Okay. And then he also put one that is called his message. And with his hands he also giving me the shape of pot. Ali então depois ele me colocou na sua máquina e com suas mãos ele me deu esta forma de um pote de barro. And then again put in the sun, gorgeous rays of the sun. Depois novamente ele me colocou debaixo dos raios do sol. And 3, 4 days put me in the sun. E por 3 ou 4 dias eu permaneci ali debaixo do sol. Then completely dry. Then again he put me the fire. E depois quando estava completamente seco novamente ele me colocou no fogo. Then my body completely hot. Red, Meu corpo ali ele ficou completamente vermelho. Then after 3, 4 days, again, then he put me in the market. E depois de 3 ou 4 dias ele me colocou no mercado. And many people are coming. And if you go to the market, buy the clay pot. How will buy? Então, ali muitas pessoas estavam naquele mercado, naquela área, mas as pessoas que querem comprar um pote de barro, o que elas fazem para comprar um pote de barro? Then first you hold with them and see, this is good or not, taking one stick and... Então, primeiro você sonha a pessoa para ver se aquele pote é um pote bom, não? Ela pega aquele pote de barro e com uma vara, um That barro... That means, in the middle of the market, in front of everybody, beating me. Então ali no meio de todas aquelas pessoas daquele mercado, várias pessoas vinham e também me batiam. If you buy the clay pot, then you will make sound. That and if the and inside the little bit cracked, then another sound will come. Então assim, uma pessoa ela testa pote de barro por fazer, por bater com bater uma vara e um tipo de som virá. Se tiver um tipo uma rachadura por dentro, um som diferente virá. But maybe not cracked. But maybe small hole inside. Ou talvez se tiver não uma rachadura, mas um furinho por dentro também. Then,
also put me in the water. Eles também, outra parte do teste, me colocar dentro d'água. So in the same way, one day your guru came and also hold me and beat the beach with the stick and beat me. Da mesma forma, um dia o seu guru veio até lá. Ele foi até lá e ele me testou assim por bater em mim muito. And put me under the water. E ali ele me colocou também debaixo da água. Then he realized, oh, this is good. Then he brought in his temple and offered to the pujari. Então, quando ele entendeu que eu era um bom pote de barro, ele me pegou e ele me levou até o templo e me deu ao seu pujari. Then, now I'm staying in the inside the temple. E agora eu permaneço dentro do templo. Understand? And servicing to Guru and Krishna. E eu me engajo no serviço a Guru e Krishna. Now you are going back to home. Mas agora você vai voltar para casa. Look my life history, how I tolerate, how much I tolerate, and everything. For this regard, now I am servicing to Guru and Krishna. Então veja a história da minha vida, veja tudo que eu passei, tudo que eu tive que tolerar, e por isso agora eu estou engajado no serviço de Guru e Krishna. Bhaktivedanta Sai Maharaj, he told one Bengali words, when I'm listening his katha, he's saying, Jai Sahe, Sei Rahe. One who tolerates, he can stay. Então, Shri Bhaktivedanta Swami Maharaj, ele diz que ele ouviu no Harikata dele dizendo que aquela, uma frase em Bengali que diz, aquela pessoa que tolera, ela permanece, ela fica. If you want to receive bhakti, you have to learn how to tolerate. Então, porque se uma pessoa ela deseja alcançar bhakti, ela deve aprender a como tolerar. This is very important. So, for this regard, here, Bhaktivinoda Thakur, kabe nittananda, more kori diya, chadai be mor, visoye re maya. Diya nija charane re chaya, name ro hater te, divina adhikar. Trinadhi kahin, kabe nija mani, sahishnu tagun, hidaye te ani, amani manada. Bhaktivinoda, kabe nittananda, when nittananda, when I will receive the mercy of Nityananda Prabhu, then I will become tolerant. Então aqui Shri Bhaktivinoda Thakur ele diz, ele ora, ó, quando eu receber a misericórdia de Nityananda Prabhu, eu terei a capacidade de tolerar. This is very important. Without tolerance, sanskrit, you never have to develop your spiritual life. Porque sem tolerância, uma pessoa nunca irá conseguir desenvolver a sua vida espiritual. Bhakti Siddhanta Prabhupada, in his purport of Chaitanya Charitamritam, Anubhasa, he will explain. Guru chastisement means you have received the mercy from Guru. Então, Shri Bhaktisiddhanta Prabhupada, no seu Anubhasa do Chaitanya Charitamrita, no seu comentário, ele diz que se uma pessoa recebe o castigo de Guru, ali ela está recebendo a misericórdia de Guru. Bolo Nityananda Prabhu ki, bolo Nitai Gauranga Jaya, Nitai Gauranga, Nitai Thank you.
Bharati. It's a bit only one katha, I also remember. Yeo hai Lakshman. Then Ramlila. He appeared in the form of Baladev Prabhu and his elder brother. Então, Maharaj, nós vamos fazer o arte agora, mas o Maharaj lembrando um katha, que Lakshman, ele agora veio como Baladev Prabhu, o irmão mais velho de Krishna. Por quê? Because in Ramlila, Lakshman, he always followed the all the instruction of Rama, Ramchandra. Então, nos passatempos do Sr. Ramachandra, Lakshman, ele era irmão do Sr. Ramachandra, irmão mais novo. Yeah. Então, dessa forma, ele sempre seguia as instruções e conselhos de Sr. Ramachandra. And very difficult to tolerance Ramachandra's order. Mas às vezes, muitas vezes, era muito difícil tolerar as instruções, né, a natureza das instruções de Sri Ramchandra. Especially Ramchandra, he gave order to Lakshman, you have to, what is called, banish to Sita Devi. Então, Lakshman cannot tolerate. Principalmente, Sri Ramchandra instruiu a Lakshman, ó Lakshman, você deve levar Sita até o meio da floresta e deixá-la lá, ela deve ser banida. After that time, Lakshman, he was thinking, I am younger brother, so for this regard, Lakshman, Ramchandra, he is giving me order. So next life, next Leela, I will not become younger brother, I will become elder brother. Então, aquela instrução foi extremamente difícil. Lakshman, ele quase não conseguiu seguir aquela instrução, mas foi muito difícil. Então, ele pensou, a única razão pela qual eu tenho que seguir essa instrução é porque eu sou o irmão mais novo. Na minha próxima vida, eu não serei o irmão mais novo. For this regard, Lakshman, he came in Krishna Lila, in Baladev Prabhu, that is called elder brother. Então, por isso, agora Lakshman, nossa próxima encarnação ali na manifestação de Lila, ele veio como irmão mais velho de Shri Krishna, Baladev. Baladev, Krishna, Nityananda Puri, what is called? Gauri Lila, same he has come, Baladev has come in form of Nityananda, also elder brother. Então, da mesma forma agora, em Gauri Lila, Shri Lakshman, o Baladev Prabhu, vem na forma de Nityananda Prabhu, também como irmão mais velho. É? Elder brother, senior, everything also. But Nityananda Prabhu, he took Diksha from Lakshmipati Tirtha. Someone told what is called Madhavendra Pradipad, Bhaktivedanta Prabhupada, purport explain. Actually, he took Diksha from Lakshmipati Tirtha. But he was always staying with Madhavendra Pradipad. And with Madhavendra Pradipad, he traveled all the pilgrimage places, and for this regard he knew all the language of the sadhus. And how many types of sadhu? Many sadhu, Kormi sadhu, Gyani sadhu, Jogi sadhu, Bhanda sadhu. Very nice, beautiful pastimes. One day, Ekadasi. Then Nityananda Prabhu, he told Gaurisundar, today Ekadasi, and we have to go to take darshan sadhu. Then Gaurisundar told, very nice, go to, why not? Have to go to sadhu darshan, ekadasi, hari katha, or sadhu darshan, taking darshan sadhu, this is good. So Gaurisundar Nityananda Prabhu, he came on sadhu. And then after kirtan, that sadhu doing puja, what is called, arati, midday arati. Then ekadasi, that sadhu is very humble. He also told, you are my guest, take some prasad, ekadasi prasad. Prepared very nice. The Gaurisundar Nityananda Prabhu sitting. Understand? India Desi, and they put in the banana leaves and giving flower. And different kinds of prasad. And preparation. Ekadasi preparation. Not rice, dal, chapati. And giving. Vanitta, Gaurisundar mind little bit disturbed. Something happened. And Nityananda Prabhu, he is abadut. And just coming and eating. Gaurisundar is sitting. And that time, the temple commander, and that time, he told his wife, not wife, it is called what?
Spencer Candy. That is called? Namorada. Girlfriend. Huh? Answer. Hey, bring the Ananda, Ananda, Ananda. That time that lady, that is, hey, no, today Kadishi. She told, that lady, she told, girlfriend told, hey, today Kadishi, they are my two guests. There is a newcomer. You thought new devotee is coming, you have to very carefully to give that respect. Other next time they will not come. Bhaktivedanta Swami Maharaj told, if the newcomer will come to temple, everybody has to give perfect attention and respect. So she told, hey, Ananda, Nityananda, Chaitanya Mahaprabhu asking to Nityananda, hey Nityananda, tell me, what is Ananda, Ananda? Nityananda Prabhu, he traveled different places. He knows the different sadhus language. Understand? Different Kurmi sadhus language, understand? Gyani sadhus language, Bandha sadhus, many different kind of sadhus language. Nityananda, he knows. So that time, Nityananda, Chaitanya Mahaprabhu asked, Nimai asked, hey Nitai, what is Ananda, Ananda? Ananda, understand? What is Ananda? Nityananda Prabhu, Ananda means they are drinking alcohol. Ekadasi, or they are sadhu, they are drinking alcohol. Then Mahaprabhu, Chaitanya Mahaprabhu, jumped and fell down in the water of the Ganges and crossed the Ganges and ran away. And Nityananda Prabhu, Abhudut, he ate everything. So for this regard, Nityananda Abhudut, he can digest everything. Então, Maharaj está explicando que Nityananda Prabhu, ele não era somente o irmão mais velho de Chaitanya Mahaprabhu, mas ele era sênior de diferentes maneiras. Por exemplo, o guru dele era Lakshmipati Tirtha, e ele se associou muito com Shri Madhavendra Puri, viajou por toda a Índia com Shri Madhavendra Puri, que é o guru do guru de Chaitanya Mahaprabhu. Então, por isso ele era sênior, muito sênior a ele. Então, dessa forma, Nityananda Prabhu, viajando por toda a Índia, ele conseguia entender a linguagem, linguajar de todos diferentes tipos de sadhus, como Karmi Sadhu, Gyani Sadhu, a banda sabe, todos os tipos de sábios ele entendia a linguagem deles. Por isso, uma vez, era Ekadasi, e Nityananda Prabhu, ele disse a Mahaprabhu, Prabhu, hoje é Ekadasi, um dia muito auspicioso, eu quero te levar até um sábio. Então, Nityananda Prabhu ficou feliz, sim, claro, Ekadasi, muito bom, muito auspicioso, vamos encontrar um sábio. Então, Nityananda Prabhu levou ele até esse sábio. Ele chegou até lá, o sábio com muito cuidado, muita atenção. Ele recebeu o Nityananda Prabhu, Chaitanya Mahaprabhu, ele serviu. Era Ekadasi, então ele tinha feito diferentes preparações de Ekadasi. Em folhas de bananeira, ele sentou, Gonitai, né, apropriadamente, e serviu as diferentes preparações para eles, assim. Então, dessa forma, eles estavam ali, assim, Nityananda Prabhu já começou a comer imediatamente, sem pensar, sem fazer, mas Chaitanya Mahaprabhu, ele começou, ele estava sentindo alguma coisa não estava muito certa, então ele estava meio assim, reticente em relação a, sei lá, fazer alguma coisa. Naquele momento, o sábio, ele disse a sua, ele tinha uma serva, uma namorada que era serva, que era namorada, que servia a ele, e ele disse, traga Ananda. Então, Ananda, a namorada, ela disse, mas, não, hoje é Ekadasi, hoje, Ananda, hoje... E a português also name is Ananda, né? Many devotees, né? They send giving the Ananda. What is Ananda? Just name. Portuguese name. Maybe meaning. Not Portuguese name. Some people give it Ananda name, not Portuguese name. Indian name. Amanda. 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 Amanda is Portuguese name. What is Amanda? Amanda. Amanda. Just a name. Amanda. Name. No meaning? Meaningless name. Meaningless. Então ali o sábio estava dizendo, traga Ananda, mas a Dasi, a namorada, disse, mas não, hoje Ananda não é bom, hoje é Ekadasi. Vai cá, assim, olha esses dois, eles são novos aqui, a gente tem que tratar eles com cuidado, a gente vai assustar eles, nunca mais vão voltar. Maharaj está dizendo que Swami Maharaj, ele dizia que quando pessoas novas chegam ao templo, né, nós devemos dar todo tipo de atenção e bom cuidado para as pessoas terem uma boa impressão e voltarem, elas vão ficar felizes e assim irão voltar.
Então, da mesma forma, eu estava pensando assim, não, mas o sadhu disse, não, traga nanda. Então, Mahaprabhu, vindo isso, ele pensava, o que é nanda? Ele virou para Nityananda Prabhu, que obviamente conhecia o linguajar de todos os sadhus, e ele perguntou, o que é nanda? Ah, nanda é álcool, né? Mas como assim, álcool, eles são sadhus, eles bebem álcool, não somente hoje é Ekadasi. Então, sem pensar, Nityananda Prabhu se levantou, saiu correndo, pulou no Ganges, atravessou o Ganges e foi embora rápido. Mas Nityananda Prabhu não, ele ficou ali, comeu tudo, descansou, fez o que precisava fazer, porque nem Nityananda Prabhu tem esse poder, ele dá esse tipo de misericórdia a todos, ele tem o poder de digerir qualquer tipo de anarta da pessoa, ele vai beber o anarta com o Zela, ele vai acabar com todos os anartas de todos. É, valeu Nityananda Prabhu. Nityananda Prabhu did not drink alcohol. Então, mas na verdade, Nityananda Prabhu, ele não bebe álcool, yeah. ele não é questão que ele faz isso. That means conclusion, Nityananda Prabhu avadut. Sometimes he did not follow any rules, but Chaitanya Mahaprabhu, he followed all the rules and regulations. Então, o significado aqui é que Nityananda Prabhu, a natureza dele é a natureza de um avadut, aquela personalidade que está tão absorta em amor transcendental, que ele não vê, às vezes ele não existem regras e regulações para ele devido à absorção e emprego que ele tem. Mas fica na mão de vem ensinar a como nós vamos seguir Bhakti e honrar diferentes regras e regulações. Good, Primanandi. Again, tomorrow, again? Santos, tomorrow, Santos. Then, again, 10th, we'll come here. Então amanhã Maharaj estará em Santos pelos próximos 3 dias, né? E novamente ele voltará em São Paulo dia 10 e 11 de fevereiro, sim. E quando ele depois ele irá, ele deixa 10, 11 e 12 ele volta para a Europa e ele sai para a Índia. Balo Nityananda Prabhu ki jai jai. Jayo jayo gura chande aroti kosu bhakti vajayo jayo jayo gura chande Oh,
भक्ति सिद्धांत प्रभुपाद की जय, रूपानुभव की जय, हरिनाम संकीर्तन की जय, जय समेत गौर भक्त बिंद की जय, गौर प्रेमानंद ओम वृंदावन तुलसी देवी प्रिया वही केशव सचम कृष्ण भक्ति प्रदेवी देवी सत्य भक्ति नमो नमः पंचाग्रवश्य कृपा सिंधु महाप्रसाद की जय। महाप्रसाद